Irmãs e irmãos, dirijamos o nosso olhar para o altar do recinto e preparemo-nos para celebrar a Eucaristia. Hoje contemplamos Maria no seu Imaculado Coração. O coração de Maria, como a sua pessoa, é imaculado, ou seja, livre da mancha do pecado original, sábio, dócil, manso, puro, forte e vigilante. Louvemos Maria porque foi discípula da palavra que escutou, foi mãe do Verbo que acolheu no seu seio, foi mestra do Filho nascido da sua carne, foi mulher com coração dócil e sábio, manso e forte. Durante a celebração, deve manter-se a distância de segurança uns dos outros, exceto entre os que vivem na mesma casa. Chama-se a atenção para a sinalética que indica o sentido das movimentações, tanto durante a missa como para a entrada e saída. Estejamos atentos às indicações da equipa de vigilantes e acolhedores. Iniciemos assim a celebração da Eucaristia. Cantarei ao Senhor por tudo que Ele fez por mim. Cantarei ao Senhor por tudo que Ele fez por mim. Cantarei ao Senhor. Minha alma, o Senhor, e todo o meu ser bendiga o seu nome santo. Cantarei ao Senhor por tudo o que Ele fez por mim. Cantarei ao Senhor por tudo que Ele fez por mim. Bendiz, ó minha alma, o Senhor, e não esqueças nenhum dos seus benefícios. Cantarei ao Senhor por tudo que Ele fez por mim. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, ao celebrarmos esta Eucaristia na festa do Imaculado Coração de Maria, abrimos o nosso coração para que nele possa entrar verdadeiramente Jesus Cristo Salvador. E para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores.
Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. E nos céus, glória
Oremos. Senhor nosso Deus, que preparaste no coração da Virgem Santa Maria uma digna morada do Espírito Santo, transformai-nos por sua intercessão em templos da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Isaías. A linhagem do povo de Deus será conhecida entre os povos e a sua descendência no meio das nações. Quantos os virem terão de o reconhecer como linhagem que o Senhor abençoou. Exulto de alegria no Senhor, a minha alma rejubila no meu Deus, que me revestiu com as vestes da salvação e me envolveu no manto de justiça, como noivo que cinge a fronte como o diadema e a noiva que se adorna com as suas joias. Como a terra faz brotar os germes e o jardim germinar as sementes, assim o Senhor Deus fará brotar a justiça e o louvor diante das nações. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Coração exulta no Senhor, meu Salvador. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. O meu coração exulta. Abre-se minha boca contra os inimigos, porque me alegro com a vossa salvação. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. O meu coração foram revestidos de força. Os que viviam na abundância andam em busca de pão, e os que tinham fome foram saciados. A mulher estéril deu à luz muitos filhos, e a mãe fecunda deixou de conceber. O meu coração exulta.
faz nos descer ao túmulo e de novo nos levanta. É o Senhor quem despoja e enriquece. É o Senhor quem humilha e exalta. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. Levanta do chão os que vivem prostrados, retira da miséria os indigentes, faz-os sentar entre os príncipes e destina-lhes um lugar de honra. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. O meu coração exulta no Senhor, meu Salvador. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele fez 12 anos, subiram até lá, como era costume nessa festa. Quando eles regressavam, passados os dias festivos, o menino Jesus ficou em Jerusalém sem que seus pais o soubessem. Julgando que ele vinha na caravana, fizeram um dia de viagem e começaram a procurá-lo entre os parentes e conhecidos. Não o encontrando, voltaram a Jerusalém à sua procura.
Passados 3 dias, encontraram-no no templo, sentado no meio dos doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos aqueles que o ouviam estavam surpreendidos com a sua inteligência e as suas respostas. Quando viram Jesus, seus pais ficaram admirados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que procedeste assim conosco? Teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Jesus respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que eu devia estar na casa de meu pai? Mas eles não entenderam as palavras que Jesus lhes disse. Jesus desceu então com eles para Nazaré e era-lhes submisso. Sua mãe guardava todos estes acontecimentos em seu coração. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs peregrinos, Nossa Senhora guardava as coisas no seu coração, tornava-as elementos fundamentais da sua vida. O coração de Maria era lugar de verdadeira habitação da sua experiência de vida, da sua família, da sua relação com o próprio Deus. O coração, sendo o sítio mais íntimo da expressão de Maria, é o lugar onde nós encontramos também o nosso refúgio e o nosso guia, como Nossa Senhora disse à Lúcia na aparição deste mês de junho: não desanimes, o meu imaculado coração será o teu caminho que te conduz até Deus, o refúgio das tuas tribulações. E então esta palavra é também dirigida a cada um de nós que nos fizemos peregrinos de Fátima hoje, para encontrar no coração de Maria este refúgio, este lugar de oásis onde podemos parar e onde podemos de facto colocar toda a nossa vida para que ela possa encontrar um novo sentido, uma nova perspectiva. Nossa Senhora, São José e Jesus, esta Sagrada Família, fizeram peregrinação. A palavra grega diz e significa caravana, uma caminhada em conjunto, como família, como amigos, como membros da mesma comunidade. Esta é a peregrinação da nossa vida. Fazemos parte desta comunidade, fazemos parte de uma só família, somos amigos de Jesus em primeiro lugar e uns dos outros depois, porque aprendemos a amar verdadeiramente. E mesmo que os acontecimentos nos possam surpreender, como surpreenderam Nossa Senhora, nós encontramos neles um outro significado. Meditamos neles, descobrindo o sentido mais profundo e mais denso da nossa vida e dos acontecimentos. Procuramos, interrogamos, nem sempre encontramos a solução imediata, nem fácil. Vemos a angústia desta família. 3 dias à procura de Cristo. Perderam o filho. Imaginem a angústia de uma mãe, de um pai, que perdem um filho naquela confusão.
pensavam que ele estava em segurança, pensavam que ele estava com eles e não estava. Claro que ele não estava perdido, estava desencontrado. Se calhar esta muitas vezes é a nossa circunstância. Estamos desencontrados. Não estamos perdidos porque Deus nunca nos abandona. É isso que Jesus Cristo quis significar quando disse, não sabias que devia estar na casa do meu Pai. De facto, Jesus, como qualquer jovem e adolescente, quis descobrir a sua vocação. Como qualquer adolescente e como qualquer jovem, quis seguir o seu caminho, que não era forçosamente o caminho dos pais. E por isso se desencontrou deles. Mas não se perdeu, porque encontrou a casa do Pai. Encontrou alguém que podia responder às suas perguntas, que podia acolher as suas dúvidas, que podia ajudá-lo a descobrir o seu caminho. E por isso Jesus Cristo ali ficou em Jerusalém, para descobrir o seu caminho, para se encontrar. Quando nós fazemos a nossa peregrinação a este lugar, para nos encontrarmos, para não nos perdermos, então procuremos encontrar o refúgio em Maria, porque nela não nos perdemos. Podemos estar desencontrados, podemos estar com dúvidas, podemos ter medo, receio, podemos sentir a opressão do mundo que nos faz sentirmos assim, sozinhos, isolados. Mas estamos todos na mesma caravana. Estamos todos neste caminho sinodal, neste sentido de queremos todos encontrar o rumo certo. Queremos todos encontrar e chegar à casa do Pai. Queremos todos regressar à casa. E precisamos uns dos outros para isso. Precisamos de nos ajudar, de nos sentir de facto como comunidade, como grupo íntimo e profundo. E confiemos-nos a Maria. Saibamos encontrar no seu coração a nossa morada e abrimos o nosso coração para que Deus nos possa iluminar, mostrar, para que Deus nos encontre e para que nós nos encontremos verdadeiramente no seu íntimo. Irmãos e irmãs, por intercessão da Virgem Santa Maria, que em Fátima pediu a consagração do mundo ao seu Imaculado Coração, elevemos as nossas súplicas a Deus Pai Todo-Poderoso, dizendo: interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Para que os cristãos sejam um só coração e uma só alma, e perseverem em oração com Maria, Mãe de Jesus, oremos, irmãos. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Para que as mães fomentem nos seus lares o amor e a santidade da família de Nazaré, oremos, irmãos. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Para que Deus robusteça a esperança dos que sofrem, como a Virgem Maria junto à cruz, oremos, irmãos. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Para que todos aqueles que estão em perigo sintam a proteção da Mãe de Misericórdia, oremos, irmãos.
Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada, para que as religiosas e as virgens consagradas ao Senhor exultem por terem escolhido a melhor parte. Oremos, irmãos. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada, para que todos os discípulos de Cristo se alegrem por ter Maria como mãe. Oremos, irmãos. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Concedei, Senhor, à vossa Igreja, por intercessão do Imaculado Coração de Maria, a graça de se abrir como a Virgem aos dons de Deus e ser a digna morada do Espírito Santo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba, vosso Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para nosso bem e toda a Santa Igreja. Ouvi, Senhor, as orações dos vossos fiéis e aceitai os dons que vos oferecemos ao celebrar a memória da Virgem Mãe de Deus, para que esta oblação vos seja agradável e nos obtenha o auxílio da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte, e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na veneração da Virgem Santa Maria. Pelo poder do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho unigénito, e sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo, nosso Senhor.
Por ele, numa só voz, os anjos, os arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permite que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice no sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. Vos damos graças porque nos admitiste a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-nos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade. Em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade,
para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 E porque nós chamamos e somos filhos de Deus, dizemos com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Bebemos, é Jesus,
Santo, nas entranhas da Virgem formado, é o pão descido do céu para dar a vida ao mundo. O pão que Virgem Santa nascido, é o maná do novo povo de Deus, peregrino da terra da promessa. Jesus, Verbo eterno, obra de Deus, no seio da Virgem feito carne, este pão que comemos é tua carne para a vida eterna. Este vinho que bebe.
Se alegra em Deus, meu Salvador.
Oremos. Senhor, que nos fizeste participar do sacramento da redenção eterna, concedei que ao celebrarmos a memória da Mãe do vosso Filho, nos alegremos com a plenitude da vossa graça e sintamos crescer continuamente em nós os frutos da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãs e irmãos, desde sempre os cristãos que participam na Eucaristia apresentam também as suas ofertas como a expressão do seu compromisso para com a Igreja. Os que puderem são convidados a deixar a sua oferta numa das caixas de esmolas, junto à capelinha ou noutros lugares do recinto. Desta forma, contribuímos para que este santuário continue a desempenhar a sua missão, assegurando os seus serviços. A saída do recinto deverá ser feita com as devidas distâncias dos outros, respeitando a sinalética e as indicações dos acolhedores. O Presidente, com a bênção final, faz também a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo os símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave.